Foi de clima alegre pra velório em 3 segundos aqui. Nossa, nossa, o Norton, velho. Tava pensando no Norton. Nossa. Puta merda. Quebrei minha asa, valeu. Também quebrei, meu Deus. Eu ia tentar ir reto no bequinho pra dar reset, mas... Ai, velho, mano. Ai. Ah, mereci também. Nossa senhora amada. Ué? Ah, não mereci essa corrida não, nem fui. Será que compensa ir nos boxes com o branco? Pra caralho, safety entrou. Branco? Meu Deus, foi mal, Rod. Caralho, mano. Dá espaço, Arthur. Arthur, freia, Arthur. Calma, amigo. Freia, Jesus. Cuidado, Arthur! Eu tô em calma, velho. Rodrigo. Eu sei, isso mesmo. Ó, oh, Rodrigo, ó, Rodrigo, ó, Rodrigo. Tá fluindade aí. Trolando. Falei dessa merda de relargada, pulseira. Porra! Ih, Trindade foi pro muro. O Thiago me pulou! Eu vi de camarote. Thiago, eu não gravo essa porra. Aí, fudeu. Pô, eu fui fazer mais lento, quase quebrar o Thiago. Não! Felipe Nunes parece boa também. Ih, Arthur. Quebrou? Só do... Dois lá. A do Ramone parece que tá ruim. A minha, a ruim não. Eu troquei essa porra agora no box. Tá estranho. Mas eu acho Arthur que tá quebrou? Boa. Os dois lá. Passa, Ramone, por dentro, vai. Valeu. Inter. Ramone, essa é sua. Amarelo e laranja. Caralho, como assim? Tem 7 na pista só. Ai! Nossa, eu tava olhando pro muro, pro mapa. Ué? Oxe! Arthurzinho deu quebrou reparo. O bico e abandonou. Que? Quebrou o bico e abandonou, velho. Nem quebrou a roda, não. Eu vi. Ah, lá onde você bateu. Mas nesse cara vai fazer outra coisa. Bora fazer. É o Ramone campeão, rapaziada. Primeira corrida na FM Brasil PC. Só termina com a cara. Ei. Porra, bandeira amarela. Ih, Felipe Nunes. Arthur, tá no pódio. Ih. Alô, Arthur, pênalti. Stop and goal, Thomas, stop and goal. Ah, tá. Deixa eu ficar fazendo a frente. É, então ele que deve durar até a 19 ou 20. Ninguém responde. O quê? É. Não, você nem tava falando. Tá mutado, irmão. É. Opa, mandou agora o dinheiro. Então vamos. Vai. Só vai. Nossa, faltam uns 500 metros pra entrar no box, mano. Deixa eu ver se ele vai. E o teammate não foi, não. Pagou de doido. Vai fazer o Rubinho. Bateu duas vezes. Nossa, no box! Sabia, velho. Boa. GG Ramonelli. E agora tá na mão do Ramone. Primeira vitória na F1 Brasil PC. Fez uma corrida sensacional. Ih, Norton bateu. Não, Norton sai da minha frente, Norton. Norton sai da minha frente, Norton. É, deu reset truck. Boa. Eu tô no meu carro. Vai desconcentrar o menino, Biel. Para, caralho. No detalhe, ele. Ramone de alguém. Não joga a corrida fora, Ramone de alguém. Pra só o carro pra casa, irmão. Ó, o Norto aí também. O Norto também é um herói, Norto Mota. Yes. Rapaz, Toro Rosso pontuando segundo e terceiro, hein. Isso, yes! Yes! Ramone! É isso, Ramone, porra! Feels danger! Vai te cantando.
Aparece pra mim aqui que eu ganhei. Ganhou. Comemora. Luiz Antônio. Nossa, o Romeu gritando aí. É. Bacana. Ah, finally. Yes. Thank you, guys. Pra cima dele.